Vindas a as grandes regiões do Egito. A vida no Egito Antigo se concentrava nas margens do Nilo e se dividia em duas regiões. O Baixo Egito se situava no delta do Nilo, perto do Mediterrâneo, e o Alto Egito ficava ao sul, adentrando-se na África. Devido à sua proximidade do Mediterrâneo, as temperaturas do Baixo Egito eram menos extremas do que as do Alto Egito. Até o ano 3100 a.C. e a unificação do Egito, cada região tinha seu próprio faraó e coroa. A coroa do Baixo Egito era vermelha e marcada com símbolos de papiro e abelhas. A coroa do Alto Egito era branca, com símbolos de lótus e junco. Ambas as regiões possuíam cidades rivais, em especial Mênfis, no Baixo Egito, e Tebas, no Alto Egito. Havia cultos religiosos diferentes em ambas as regiões, cada uma adorando seus próprios deuses. Muitos dos templos eram projetados de forma a representar as duas regiões, e as cerimônias incluíam frequentemente o Alto e o Baixo Egito em seus rituais. Thank you.